garotinho. Acostumando ela com água. Eu já fiz isso no chuveiro, tomando banho junto com ela, água pegando nela. Ela tenta que colocar a cabeça dentro, debaixo do chuveiro pra comer, e isso ela vai acostumando, não vai ter medo de água nunca. Aos poucos a gente, ó, já ficou ali embaixo. Ela tava com medo da mangueira. Agora ela perdeu. Ó, ó, a pata lá. Garota! Opa! Quanto mais você se molhar por vontade, sem demonstrar medo, mais eu premio ela. Olha que armadilha que eu vou fazer agora. Ó. A garotinha. Garota boa. E assim ela vai acostumando com a água. Lembrando que primeiramente eu fiz com chuveiro, tá? Fiz aula no chuveiro. Garota, eu quero que ela coloque a cabeça ali embaixo. Já tá perdendo medo total. Não é um medo, é que ela não conhece, né? Garota boa. Olha aí, ela entrou e se jogou na água. Vai, quero agora, quero ver. Ah, garota boa! Tirar um pouco da água. Juntar os grãozinhos do chão. Ela gosta de roubar. Agora já nem dá bola mais pra água. Ó, ó, ó. Isso que é bom. Ela já demonstrar menos receio e tal. Ó, ó, ó. Isso é ótimo. É isso que tem que acontecer. Nunca vai ser um cachorro que vai dar problema na hora de tomar banho, na hora de entrar num rio, na hora de entrar no mar. Não vai dar problema por causa disso. A garotinha boa! Ganhou!